E aí, minha gente, aqui é a Lidia Moura e você está na ClickSound. Antes de mais nada, se inscreve no canal, curte e compartilha esse vídeo que eu tenho certeza que você vai amar. E vem comigo que o vídeo de hoje tá sensacional. Então roda a vinheta aí, DJ! Bom, gente, hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui do lançamento da Pioneer DMH-ZS9380TV, que inclusive eu já fiz dois vídeos, né, de dois aparelhos aí da família DMH, que tá aqui no card, você pode dar uma olhadinha também neles. Mas hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho desse lançamento top. Ele é um multimídia receiver modular, né, que vocês podem ver aqui que ele já vem com a base instalada, que é 1 DIN. Também a gente pode colocar aqui o adaptador, né, 2 DIN e também 3 DIN. Brincadeira, não, 3 DIN não, é que na verdade tem essa parte aqui que ele pode ficar, né, que é a tela separada da base também. Então tem essas três opções aí. Ele tem a tela de 9 polegadas capacitiva, né, com resolução HD, Apple CarPlay com fio e sem fio, compatível com os principais apps de GPS, Spotify, envia e recebe mensagens do WhatsApp, Android Auto com fio e sem fio, navegador web, TV digital integrada, personalização de iluminação e cores, ajustes das configurações de áudio, vem com controle remoto, chicote, cabo AV, kit instalação, cabo USB, antena TV digital, antena GPS, microfone manual. Tem ainda entrada de controle de volante, 3 saídas RCA pré-amplificadas, saída de vídeo que você pode inclusive instalar a tela de encosto de cabeça. Agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho da parte de trás do aparelho, né? Primeiramente esse verdinho aqui, que é a entrada de antena de GPS. Esse pretinho que é a entrada de microfone. Esse douradinho é a entrada da antena de TV. Esse pretinho do canto é a entrada de controle de volante. Essa aqui é a entrada do cabo RGB, chicote de instalação e o fusível. Esse pequenininho é a entrada do cabo USB. Esse aqui é a entrada da antena, né? E esse aqui é o conector das entradas de áudio. Bom, gente, essa aqui foi uma rápida apresentação aqui do nosso aparelho. Se você quiser saber um pouquinho mais, tem na descrição aqui no nosso card. Entra também na nossa loja, que lá nós temos mais de 5.000 produtos para você com os melhores preços. É isso mesmo, e mais. Você ainda pode conversar com a gente pelo WhatsApp, Instagram e muito mais. Então não perde, entra lá na nossa loja agora. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? ClickSound Lifestyle Automotivo é aqui.